Multi Jeans com muita novidade para você toda semana. E essa tá demais, hein? Bastante novidade, Maia. Fala para mim, chegaram camisas, é isso? Camisa jeans masculina tamanho grande. É só aqui na Multi Jeans que você acha. E tem muito mais novidades. Tem outlet, isso mesmo. Outlet aqui do Multi Jeans, onde você vai encontrar calças, macaquinhos, tem coletes e muito mais. Pra você ter uma ideia, tem esse vestidinho aqui, ó. Ele era R$139,90. Ele foi para quanto? R$59,90. Inacreditável. Tem também um macaquinho, meu amigo. Dá só uma olhada no macaquinho. Ó, ele era quanto? R$139,90. Ele baixou pra quanto? R$79,90. Colete, vai com tudo o colete, vai com tudo. Short, calça, tudo. Ele tá quanto? Ainda tem um detalhe atrás nas costas. Ele era R$89,90, baixou pra R$39,90. Agora tem muita novidade também na linha do Plus Size. Olha só que legal. Por exemplo, esse macacão também encontra aqui. Só aqui na Monte Jeans. Ainda divide no cartão. Até 8 vezes sem juros. Marechal Deodoro. 338. Telefone. 3621-5906. Passa aqui na Monte Jeans que você sai ganhando.